Fala galerinha do YouTube, beleza aí com vocês? Mais um vídeo pro canal, tá? Antes de mais nada, rapaziada, vai deixando o seu like aí, se inscreve no canal e larga a vinheta. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu falei pra vocês da isca de fogo que eu faço, que é este carinha aqui. Deixa eu apontar pra cá pra vocês verem melhor como que ela fica, cachorrada aí, tudo curiosa vendo o que eu tô fazendo. Então é o seguinte, rapaziada, essa isca de fogo aqui, tá? Ela é feita de parafina, eu vou deixar o link na descrição, só que hoje eu quero mostrar o potencial disso daqui pra vocês, tá? Eu vou acender isso daqui, rapaziada, sem rachar, entendeu? Sem colocar gasolina, sem fazer basicamente nada a não ser usando isso daqui de combustível. Vocês vão ver como que eu vou acender isso daqui, ó, pra vocês verem o potencial que isso tem, tá? Você consegue fazer bastante deles com muito pouco dinheiro. Então eu já vou acendendo aqui, tô falando e já tô trabalhando, hein, rapaziada. Ó, acendi a pontinha dele. Ele vai demorar aí uns 2 minutinhos até acender mesmo. Já começou já. Eu coloquei já uma madeira aqui. Do lado um toco, né? Vai esperar. Vou fazer uma lenha, uma brasa boa, porque eu quero assar uma costela de porco aqui, ó. Hoje eu vou fazer uma costelinha. Galera, beleza, já pegou. O que eu vou fazer? Vou começar a colocar minha lenha. Como que eu coloco minha lenha? Isso daqui serve para você fazer sua fogueira também, tá, rapaziada? Aqui eu vou deixar queimar, porque eu quero brasa, eu não quero fogo. Vou deixar queimando tudo aí para poder fazer minha brasa. Você vai começar a colocar na lenha assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Deixa ele lá no meio, lá, ó, e vai colocando sua lenha. Minha lenha já tá cortadinha já no esquema. Então eu vou começar a empilhar minha lenha em volta dela aqui. Vocês vão ver, rapaziada, o potencial dessa mechinha aqui que ela tem. Vocês não vão acreditar, tá? Vocês não vão acreditar no potencial disso daqui. Vocês vão ver que daqui a pouquinho isso vai virar uma fogueira gigante, entendeu? Vou colocar o eucalipto aqui. Tudo eucalipto, tem pinho aqui, tem tudo aqui no meio, rapaziada. Tem de tudo aqui. Ó, já começou, rapaziada. Vocês podem ver que enquanto eu tô falando, o fogo ele é bem intenso, entendeu? Não, ó, é só ela que tá queimando lá dentro, tá? É só ela. Entendeu, gente? Não tampa o meio, não tampa o meio. Deixa uma entrada aí, vou colocar esses daqui depois, que eu já tiver um fogo bacana aí, ó. Rapaziada, pode ver, ó. Esse eu não vou, ó, o menorzinho eu não vou nem colocar em cima, hein, ó. Vou deixar aqui do lado aqui, ó, pra vocês verem. Ah, mas é, Luiz, sei lá, você foi alimentando. É lógico que na mata você vai alimentar sua fogueira com os galhos menores para os galhos maiores. Começa queimando os menores, né? E os maiores. O contexto desse vídeo, rapaziada, é mostrar para vocês o potencial, tá, de ter uma isca pronta já. Entendeu? Ó, vocês podem ver que já tá saindo fumaça. Entendeu? Já tá entrando em combustão a madeira. Entendeu? Isso daqui é muito legal, rapaziada, porque você não precisa já sair aí correndo atrás de madeira tão seca, né? O que você conseguir encontrar no chão aí, você vai conseguir uma chama, entendeu? E é isso, rapaziada, ó. Vocês estão vendo aí, ó, o fogo subiu. Você entendeu? Em menos de 4 minutos eu já tenho uma fogueira basicamente estabilizada já. Aqui ela não apaga mais, entendeu? Daqui é bora pra virar cinza. Entendeu, rapaziada? Então era isso que eu queria mostrar pra vocês, tá? O potencial de você sempre levar aí uma isca de fogo feita em casa, entendeu? Faça sua isca de fogo,
tá? Não brinque com o gás do acampamento, tome cuidado, eu falei disso no último vídeo, entendeu, rapaziada? Não brinque com o gás do seu acampamento, rapaziada, é muito perigoso, não fique aí reutilizando as embalagens, tá? Tá no vídeo aí também aí do canal, dá uma olhada. Então é isso, rapaziada, vocês podem ver, ó, que eu não tenho mais que provar pra vocês, né? Funciona sim, rapaziada. Então faça sua isca de fogo. Entre no canal aí, deixe seu like, rapaziada. Ajuda esse canal a crescer, compartilhe, entendeu? Mande pros seus amigos aí, os aficionados de camping, as pessoas que gostam muito de camping aí, manda pros seus amigos aí, beleza? Tamo junto, rapaziada aí. É nóis. Aí, rapaziada, ó, churrasquinho em Santa Catarina a gente faz assim, ó. Costelinha tá ali no alumínio, foi na lenha, tá? Isso não é carvão, é lenha. Vocês viram no vídeo aí. E daqui a pouco aí eu vou comer bem pra caramba, graças a Deus, graças a meu Deus, né, nego? Como é que eu vou chegar? Só lembrando pra vocês, galerinha, que o link para fazer este combustível sólido está na descrição deste vídeo, ok? Um grande abraço para vocês. Um grande abraço para vocês. Vai quando ele fala natureza, rapaziada. A natureza. A natureza. A natureza.